Sandro Hayek, take 1. Bom dia, contrabaixo, aqui estou com o Sandrinho. Oi, Sandrinho. Esse menino multi-instrumentista vai ser um papo legal. Roda a vinheta lá. Bom dia, contrabaixo. Bom dia a todos. Sandrinho, mó honra você estar aqui, irmão. Oh, obrigado por xingar. Puta, adoro seu pai. Você sabe que tem uma história. Quando eu comecei a tocar contrabaixo, eu toquei com o Eduardo Araújo, depois eu fui tocar com o seu pai, Jato de Gaivota. Sim. Ele me deu a maior força, né, Tinho? Obrigado. Foi a minha primeira gig, assim, tocar em barzinho. Que legal, né? Foi bacana. E você sabe que eu tenho uma recordação também desse som, porque eu tinha uma fitinha que foi gravada em alguma dos sons que vocês fizeram ao vivo. Essa fita não tem mais, cara, que pena. Ah, eu procurei lá e não achei. No Vitória Clube? No Vitória Clube? Eu acho que era. E eu ouvia direto, cara, aquele som. Eu curtia pra caramba. E eu era seu fã demais desse som. Você tocava com um timbre diferente de hoje. Era mais fechado, mais jaco, assim. É. Que legal. Obrigado. Obrigado. É, rapaz. Esse som aí eu ouvi muito. Ah, meu, um abração pro seu pai, Netinho. Um abraço. Família toda. Tô com o menino aqui. O que falar do Sandro? Não tem o que falar do Sandro. O Sandro é um gênio. Né? De boa. Conheço o Sandro desde a década de 80, né? E hoje ele é um multi-instrumentista, está com um trabalho maravilhoso. O teu primeiro instrumento foi bateria, que nem seu pai. Bateria. Depois ele tocou baixo, toca guitarra, toca piano. Um pouquinho de piano. Trompete, o que mais? Toca mais. Não, de cordas eu toco bastante coisa, assim. Tem uns instrumentos exóticos, tipo alaúde turco, pipa chinês, sitar indiano. Aí, os brasileiros, bandolim, cavaco, viola, essas coisas, sete cordas. Sandrinho, não é brincadeira. Sandro, como é que nós somos no Bom Dia Contrabaixo? Como você da bateria, qual foi o primeiro instrumento depois da bateria que você teve um insight? Foi o baixo? Então, não, foi a guitarra. Eu vim da batera, mas por esses 12 primeiros anos. Porque eu ganhei a bateria com 2 anos. E até os 12, 13, eu fui só baterista. Mas eu sempre fucei em todos os instrumentos. Eu ganhava de presente do meu pai instrumento, não ganhava brinquedo. Então tinha violão, tinha piano, tinha baixo, tinha um pouquinho de cada coisa ali. Então sempre fui meio fuçador dos instrumentos, assim, né? Pra mim é louco isso, é uma coisa que... Desde criança as pessoas perguntavam qual instrumento você gosta. Eu falava, eu gosto de música, eu gosto de todos os instrumentos. Mas levava mais a sério bateria. Aí comecei a estudar harmonia. Eu comecei a tocar mais a sério violão e guitarra, não pelo instrumento, e sim pelo estudo de música. Sim. Eu entrei sozinho. Comecei sozinho. Depois eu fui ter aula no primeiro IGT do Van der Tafel de guitarra. Estudou com quem lá? Moza. E foi o cara, foi meu único professor, de verdade. É. Eu tive algumas aulas assim, tive uma aula com um índio guitarrista, que tocava no Jato Cigar Igual. Tomava aquele suco de manhã, aquela vitamina. Ele me deu uma aula, de verdade, ele me deu uma folha que tinha o resumo da teoria. Cara, foi super importante pra mim aquilo ali. O Indy estudou lá fora, eu não me lembro. Eu não me lembro também. Acho que ele estudou lá fora. Aí o Tomate estudou lá fora e quando ele chegou, mas aí um pouco mais à frente. Aí foi na década já de 80. E aí eu também tive umas aulas com ele. Logo ele veio com material, ele estudou com Scott. Ele veio com material moderno e tal. Eu tive algumas aulas com ele e depois a gente começou já a tocar e já virou da turma, né? Mas o Moza foi realmente... Também tive pouco tempo, não foi nem um ano de aula com o Moza, mas ele me deu o básico da coisa, né? Então eu comecei tocando guitarra pela necessidade de aprender música. Ok. Aí, nessa época, começo que eu fui ali no Sanja, comecei a frequentar a turma lá,
A primeira canja que eu dei de música instrumental na minha vida, tocando bateria, foi com você, e não sei se você se lembra. No TNT, você também foi dar uma canja. Quem tocava era o Maguinho, o Álvaro, o Faísca e o Pedro Ivo. TNT. E aí, no final, você sobe para dar uma canja e o Maguinho me chama para dar uma canja de bateria. Ih, rapaz, faz tempo pra caramba isso. Foi minha primeira, foi aquilo ali, marcou a minha vida. A gente tocou um Night in Tunisia. Que coisa. Olha que legal, né? Pô. E aí logo eu entrei na banda, porque o Maguinho saiu e me colocou no lugar dele e eu entrei no... assumi ali o... O Maguinho começou nessa mesma situação, né? Ele se lançou lá, né? É, o Sanja foi... Não. Pra quem não conhece, era um bar em São Paulo que todos os músicos... Acabava a noite, todos os músicos estavam ali. E tinha, rolava, né, uma química e uma união, né? Exatamente. Era bem diferente no mercado de hoje. Muito diferente. Muito diferente. Mais saudável. Né? Aí você deu canja como bateria, com baterista. Mas já estava estudando guitarra. E o baixo? Então, aí eu comecei a tocar na música instrumental ali, conheci o Cuca e o Wilson Teixeira, que foram outros dois caras. O Faísca primeiro, depois o Cuca e o Wilson Teixeira foram dois caras muito importantes ali, que a gente meio que criou uma turma e tinha o Tomate junto também. E aí quem tocava com o Tomate e com o Cuca era o Edu Martins. E o Edu, de uma hora para outra, ele saiu, ele parou de tocar na banda lá, não sei porquê, não me lembro. Ele estava com a Marina, lembra? Eu acho que sim, acho que foi antes disso. Foi antes. E aí, não tinha baixista para tocar na turma. Aí, falei, então eu vou tocar, eu toco baixo, tá, beleza. Nessa época eu estava sem baixo, aí peguei um baixo emprestado do Leandro, que é o baixista dos Incríveis, um Fender Precision dele, deixou o baixo comigo um tempão. E eu, de uma hora para outra, já comecei a tocar lá. E o louco é que, de repente, eu virei baixista. E eu fiquei uns 5 anos praticamente só tocando contrabaixo. Aí comprei um baixo acústico, aí tocava baixo acústico na noite com os pianistas e tal. Eu virei baixista. Que legal! E um bom baixista. Excelente! Aí a gente gravou, tem dois discos daquela, que inclusive... Saíram agora, chegaram agora nas plataformas digitais todas, que é o Mr. Motaba, que era um grupo eu, Pepe, cubano, e o Cuca Teixeira. No começo eu tocava guitarra, tinha Tomate, depois entrou Michel Leme. Eu lembro disso, isso eu lembro. E foi um grupo bem bacana, assim, na época ali. Eu lembro. Chegou tudo agora no digital. Né? É, ainda bem, né, que pode pôr o nosso trabalho. Exatamente. Lá. Mas eu, todo mundo, eu... Eu sempre via você tocando baixo muito bem. Eu gosto de você tocando bateria e baixo. Assim, porque o Sandro é incrível a facilidade que ele tem, gente. O Sandro é um cara que agora, né, graças à globalização, o pessoal vai ver realmente quem ele é. É um privilegiado. Mas, Sandrinho, me diga uma coisa. Como é que você... Filho do Netinho. Ah, muito bom, né? Muito bom. Meu pai foi um cara que sempre me levava em tudo quanto era... Onde ele ia, ele me levava junto. Reunião de gravadora, gravação, estúdio, nos shows. Tinha um lance até que eu era menor de idade, ele me colocava dentro de um casaco, assim, a gente combinava os passos. Aí eu ia, a gente ia entrando no... Então ele me levava em lugar que não podia entrar, só maior de idade, Morro da Urca, Noites Cariocas, show do... Isso ajudou muito. É, eu já estava vivendo com ele, né, ali a música, né, e ele sempre foi um cara que, ele nunca me falou nada, assim, tipo assim, faça isso ou faça aquilo, não, ele sempre deixou. E aconteceu um fato muito importante, que eu até conto no meu curso, no Segredo da Música, que foi o momento, eu tinha 12 anos e eu estava... reclamando, já era profissional, já trabalhava, já tinha um grupo, já com música famosa na rádio e tal, que era o grupo Bombom. Eu lembro disso. Vamos à La Praia. Vamos lá. Mas foi uma revolução, né? Porque do nada a gente começou a trabalhar que nem louco, fazendo TV, show e tal. E aí eu tava reclamando lá, estudando e tal, da escola. E ele chegou e falou, meu, o que você está reclamando aí? Eu falei, meu, eu queria estar tocando, estudando música e tal, não sei o quê, tem que ficar estudando esse negócio aqui. Ele falou, então, fecha esse negócio, fecha o livro e sai fora. Eu falei, ah, tá bom, fechei. Ele falou, não, sai fora, sai da escola. Aí eu,
Sai da escola? É. Posso? Pode. Tá bom, eu fechei e nunca mais voltei. Aí deu problema, veio a diretora, meu avô, família, tá. Não, é. E ele segurou a bucha. Não, o menino já trabalha, já sabe o que quer. E já aí, foi. É, e naquele momento eu meio que, assim, fiz uma promessa para ele e para mim mesmo. Assim, falei, pô, agora ele tá me dando essa carta branca, eu vou fazer jus. E foi o que aconteceu. E passou 2, 3 anos, eu já era professor. E, inclusive, a gente se encontrou, acho que ano passado, num show que você fez com o Pipoquinha. Lá no Sesc. Tava com a Rita, a Rita produtora, ela tava ajudando lá, fazendo um convite, né? Aí chegou seu pai e sua mãe, a alegria dele, assim, vou ver meu filho, os dois. Legal, né? Isso é uma coisa bacana, é família musical, né? É, e eu, do meu lado também, nunca deixei de tocar com ele a vida toda e sempre... Mostra o CD novo, aproveita. Ah, vamos falar. Dos Incríveis. Então, tá saindo agora do forno o CD dos Incríveis. Que é a banda do meu pai. Que é uma nova formação. A paz é possível. Vocês também encontram nas plataformas digitais. Fale aí do CD pra mim. Esse CD, ele foi feito assim, são músicas autorais. É um disco dos Incríveis, depois de 30 e tantos anos de música autoral. Porque a gente já tem o DVD recente, com sucessos e tal, que os fãs pedem, lógico. Mas esse disco é um disco à moda antiga, assim, da gente botar pra ouvir sem, sabe, não tem compromisso de rádio, de gravadora, de nada disso. É um disco conceitual mesmo, que é uma super produção. Cada música foi feito com muito... carinho, assim, de quem toca, quem toca no disco? A formação atual é o meu pai bateria, o Leandro baixo. Tá há muito tempo. Que né? Tá já há mais de 20 anos. O eu de guitarra. Mas eu toco aqui, tem baixo também, tem uma faixa que eu toco batera, toco uns teclados evidente, também. Evidente. Todos os arranjos são meus. Tem violão, tem sitar, tem um monte de coisa. É, o Wilson Teixeira, saxofone, irmão do Cuca. O Bruno Cardoso, meu, a turma do jazz. E o Rubinho Ribeiro cantando. Não, então acabou. Quem canta é o Leandro e o Rubinho. É um timaço, cara. Aí tem participação do Filó Machado numa faixa, do Mestrinho Sanfona noutra. Tem quarteto de cordas. Nossa, tem um monte legal, de coisa aqui. Tá bem bacana. Ó, pessoal. Ó. Daniel da Alcântara, trompete na metaleira. Nossa. Ó, tá nas plataformas, ó. Isso eu recomendo que é demais. Agora, uma outra coisa, Sandrinho. Depois a gente vai falar desse assunto aqui. Tá. Eu achei muito legal você fazer seu curso. Porque uma que você pôs todo o seu lado musical e de conteúdo e o teu mental como você pensa ver a música. Exatamente. E eu achei também bacana que as pessoas viram realmente, oi, eu sou o Sandro. Exato, exato. Então, como é que está essa experiência? Mudou alguma coisa? Mudou. Porque tecnicamente, musicalmente, não dá para conversar com esse cara. Menino já foi. Não, adeus, mas, adeus, adeus. Mas mudou minha vida completamente em relação à vida mesmo, ao estar no planeta e o que fazer aqui, entendeu? Qual é a real função? De repente é a tua real identidade? É a minha real missão aqui. Eu entendo isso agora, depois de 2 anos e pouco de resultados, são 1.100 alunos online já. Várias turmas, né? Várias turmas e várias oficinas, viajando pelo Brasil todo e tal. E aí o que acontece é o seguinte, nesse método eu consegui formatar, não foi fácil, porque eu toco muito de ouvido, eu toco 100% de ouvido. Mas eu sei a teoria, eu já estudei ela, só que eu consigo desencanar dela e deixar fluir, entendeu? E tocar com a alma, e não tocar pensando, escala, não tem nada disso. Então eu consegui uma maneira de ensinar como é que eu faço. É uma metodologia totalmente diferente do tradicional. Tanto que tem, assim, sei lá, 1, 2% das pessoas que não conseguem entender, que tem mesmo que ficar regrado e tal. Mas as pessoas que são um pouco mais, um pouquinho musical já entra na parada, porque o lance é cantar. São 3 passos, ouvir, cantar e tocar. Então, ouvir, desde referência, que hoje não tem mais, o molecado hoje não tem referência de nada, não pesquisou, não, né? Então, desde isso, até você ouvir o acorde em si. E aí a gente estuda acorde por acorde.
Então não tem aquele negócio de modos gregos, de isso, de aquilo, não tem isso nada que disso. Isso que eu achei legal. Não tem nada disso. É mais o sentido, né? É o processo, exato, e o processo inverso do estudo tradicional. O estudo tradicional, o camarada entra, estuda toda a teoria inteira, um monte de coisa que ele não vai usar, para depois ele tocar. Isso amarra e trava o cara. Eu não, a gente faz o seguinte, a gente pega um acorde e aí você vai estudar a teoria necessária para tocar só aquele acorde. E aí você... Com aquele acorde a gente vai explorar ao máximo, ao limite. Aí o cara vai falar, mas eu vou ficar um mês tocando um acorde, vai. E depois você passa meio tom acima e vai nos 12 tons. Aí depois é que você vai passar para outro. Perfeito. E aí o cara internaliza, ele absorve o som daquele acorde. Aí uma vez que pintou aquele acorde onde ele for tocar depois, o cara já sabe tudo daquele acorde. Ele já está cantando e tal, o dia inteiro na rua cantando aquele acorde. Bacana. Mas, outra dúvida que eu tenho, eu vejo você como metade mente, metade coração, estou errado? Esse metade mente vem cada vez mais caindo, cara. Seu Sandro, você é demais, hein? Bem, o objetivo do Bom Dia Contrabaixo, Sandrinha, é você passar um exercício para quem está do lado da telinha. Vamos olhar lá para a telinha. Tá. Minha dica, pessoal, tem a ver também com a minha filosofia do segredo da música. É o seguinte, básico, bem fácil. O pianista, quando vai tocar um acorde, um Dó maior, por exemplo, ele tem uma oitava do piano, onde ele toca sete notas do acorde, né? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, natural, Dó. Dó maior, básico. Quando ele passa para as outras oitavas todas do piano, ele repete a mesma coisa, né? Tudo a mesma coisa, é uma coisa só. Então, se você estudar só uma oitava, praticamente você já decorou o piano inteiro. Tá indo do grave até o mais agudo. Aí quando a gente passa para guitarra, para violão, contrabaixo, normalmente as pessoas dividem por shapes, assim, né? Shape, desenho 1, 2, 3, 4, 5, tem gente que vai 7, vai aqui, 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 aqui. Na minha concepção, eu acho que isso vai... te travar, a gente tem que tirar todas as amarras possíveis e simplificar tudo ao máximo. Então eu encaro instrumento de cordas, seja ele qual for, da mesma maneira que o piano, que é da mesma maneira que o instrumento de sopro também, cara, são sete notas. Então se eu tenho um Dó maior, certo? Eu toco esse Dó maior da nota mais grave do instrumento até a nota mais aguda, independente de digitação, de shape e tudo mais. Então é Mi, que faz parte da escala. Você pode até ir por corda. Entendeu? E depois você toca tudo. Independente da digitação. Todos os modos gregos, fazer aquela coisa toda, mas de verdade não precisa, porque são sete notas. Toque as sete notas de cabo a rabo no teu instrumento. Essa é a minha dica. Ô Sandrão, que legal, hein? Muito bacana, irmão. Ó, você não está lançando um lançamento aqui? Só o Sandro mesmo. Ó, me explica o que é isso aqui, irmão. Isso aqui é o lançamento do Segredo da Música, que já está começando a entrar agora a parte de vendas e tal. A princípio foi só para os alunos. É um baralho, bichinho, um baralho de cartas. É louco. A gente vem dessa... A nossa geração jogava baralho, né? Hoje a galera só joga videogame. É. Mas vai ter também na versão digital. Quer que eu seguro para te ajudar uma? Pega aquela mesinha ali. Vamos fazer um... Isso. Banquinho. Pronto. Aqui a gente tem... todas as notas, ó, todas as notas, em 12 tons, todas as notas. Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá sustenido, Si, Dó. 12 notas vezes 2, duas vezes.
E todas as cartas de intervalos. Tônica, segunda bemol, segunda, terça. Então aqui você já decora também a tabela de intervalos. Que eu acho que a tabela de intervalos, Pixinga, é o nosso vocabulário. É o nosso abecedário. Se você quer aprender a falar, você tem que aprender. A, B, C, D, E, F. Se quer tocar, você tem que aprender a tabela de intervalo. Dó, tônica, segunda bemol, segunda, terça menor, terça, assim vai. Porque tem uma galera preguiçosa que não quer aprender nada, né? Tem que aprender, nada cai do céu, não tem milagre. Tem que ralar, mano. Aí tem as escalas todas, os acordes são 21 famílias de acordes diferentes. Então, ó, acorde dondinho, acorde alterado, acorde frígio, acorde meio diminuto com nona, sétima maior com quinta aumentada, diminuto e tal. Essa é a parte cerebral que você falou. Mas primeiro a gente aprende a parte cerebral para depois esquecer. Mas tem uma coisa na minha mão aqui que é legal você falar. Esse é o Coringa, é a carta cromática. O cara tirou a carta cromática, ele é o Coringa, ele toca a nota que ele quiser. Ah, que legal. Mas eu digo uma, vai estar vendendo um site. Compassos, pera aí, ó, rapidinho. Ritmos, forró, samba, rock, funk e compassos. 7, 4x4, 2x4, 5x8, 7x8 e tal. Que legal, mano. Desculpa, te cortei. Não, voltou. Essa do baralho que caiu minha cara aqui. Caiu. Aí o legal, só dá um toque. Quem quiser dar uma olhada nisso aqui, que a gente tem na internet já um monte de exemplos. Tem um cara uns 200 que... vídeos. Ah, já. O cara comprou o baralho e já tem. Mesmo quem não comprar, acessa no YouTube lá, tá tudo livre. É só você digitar no YouTube Playing Cards, que é o nome do baralho, jogando cartas, Playing Cards, ou põe Sandro Hayek Playing Cards. Já aparece. Já aparece. E tem o site também, né? Que é o segredodamusica.com.br /PC. Então, o Segredo da Música também se encontra, está no mesmo site, como é que está? É o segredodamusica.com.br. É outro. É outro. Esse é o segredodamusica.com.br /PC do Playing Cards. São sites diferentes. É. Mas não tem o link para o outro. Tem. Os dois conversam. E é legal dizer também que no YouTube, no Facebook já está um show que eu gravei ao vivo só com baralho. Eu, Pipoquinha de baixo, Alex Buch, dois pianos, o Bruno Cardoso e o Gustavo Bugni, e eu de guitarra. E a gente, em 2 horas de show, a gente foi tirando, eu fui tirando as cartas e o que saía na hora. Aparecia, tá no YouTube isso? Aparecia no telão, tá no YouTube. E tem também todas as plataformas digitais o CD. Nossa! Playing Cards Live. Sandro Hayek Playing Cards Live. Gente, tem muita coisa que a gente não sabe. Você está dando umas informações que pouca gente sabe. Por isso que tem que divulgar. Bacana. Me diga uma coisa. Com quem você tocou assim, que jazzistas ou outros estilos lá de fora? Então, é legal por causa do contrabaixo. Porque nessa época que eu te falei que eu... 5 anos que eu só toquei contrabaixo praticamente, foi uma época que vinha, eu dava aula no Souza Lima na época e muitos artistas de fora davam workshops no Souza Lima e sempre quem tocava com ele era os professores, eu, o Cuca e o Michel Leme, né? E tinha aquele saxofone. E o David Richards, yes. Que ele estava sempre junto. Você tocou com o Mike? A gente tocava com ele, Mike Stern? Então, eu toquei com o Mike Stern, toquei com o Scott Henderson, toquei com Michael Brecker, John Lovano, Lee Konitz. Não, o terceiro foi... Michael Brecker. Ah, só no isso. Workshop deles. Eu sei. Frank Gambale, a gente fez o show dele. Toquei no show. Era o Mr. Motaba com o Frank Gambale. Isso aí foi legal, viu, cara? Foi uma experiência bacana. Você quer saber? O Lee Konitz e o Michael Brecker foram os caras mais gente finas de todos eles aí. Legal. E os baixistas? Que você curtiu, que você curte. Ah, puta, cara, eu sou muito eclético, eu gosto de todo mundo, né? Mas assim, vai, se tiver que falar do elétrico, eu gosto muito do Jaco, não tem como. É. Né? E baixo acústico, eu gosto muito do Ron Carter. Mas assim, cara, eu sou... Eu sou pesquisador de música, então todo mundo que você imaginar, eu sou fã em todos os instrumentos, sabe? Não tenho. Para mim, eu classifico a música como
dois tipos, música boa e música ruim, independente de estilo. Vamos lá, e os endorses? Tá com baixo. Tajima. Que o Zaga fez, é isso? É. Tajima, guitarras, violões e contrabaixos. A gente está lançando uma guitarra Signature agora esse ano. Sei. E o contrabaixo eu estou com esse de 4, que é um Fender, só que tem um prézinho aqui, que bota um gravinho aqui. E um fretless também, passivo. O Sei. Fretless é passivão mesmo. Sei. E eu estou para pegar um baixo de 5 lá também, mais para estúdio e tal, mas na hora de tocar eu gosto do... eu sou velho. Eu também. E pedaleira que você usa? Pedal, eu estou usando os pedais da Amig, estou achando muito bons. Eu também. Oi, Sidney, abraço. Isso aí, Sidney. Muito bom, não é? Muito bom, cara. Muito bom mesmo. Bom demais. E tem uns pedais também do italiano, que chama Gurus. Sei. Que é fodido também, top. Bom, que mais? Bateria Nagano. Nagano. Cordas da Nig também. O cabo Santo Ângelo. Pô, que legal. Sandrinho, ó, meu, muito obrigado. Você arrasou. Mas você vai tocar agora, vamos lá pra lá. Você vai tocar pra gente. Vou tocar uma música Feira de Mangaia do Sivuca, Glorinha Gadelha, que me lembra grande mestre Dominguinhos, com quem eu toquei por 15 anos e foi o meu maior mestre. Edição, Milena, são dois drones. Queria agradecer meus patrocinadores, ao Nil, Maruski, Cupcake, Nig, Joio, tem que ir aqui? Tá legal. Mendes, Luteria, Tango, Álvaro da Tango. Oh, legal. Abraço, Álvaro.
Demarque tá fazendo baixo para mim de 5 cordas. Ah, legal. Né? Eu vou ficar com o Marusik e ele. É, e o Ricardo Zidane da Adidas. Muito obrigado, dá o sininho. Né? Entre no meu site, meu curso online está chegando. Entre no meu canal do YouTube. É o Bom Dia Contrabaixo. Bye bye, Sandro. Obrigado. Obrigado, cara. Yeah. Valeu, gente.